Eu, na Ah, minha tá todo mundo cabeça, comendo, disse, mas a questão não eu é. vou pelo menos para não ficar em último. Pegou a visão? Obrigado. Mas tu chegou a entrar na rádio alguma hora? Mas o que eu tô querendo te Tu viu os dizer, caras falando que a tava questão tomando não é o pitis? evento. A questão é tu dar tiro no meu Cara, pessoal. mas mano, vocês me deram tiro por nada, cara. Então, aí nós. Tá, bom, vamos. Pô, Te demos não, tiro, certo? Te demos esperava a tiro. parada terminar e falava, pô, mano, não faz isso. Eu ia lá, ia guardar meu carro, ia pegar um carro do que tava rolando na corrida e ia participar numa boa. Eu não fui pra zaralhar. Tá, vamos botar que isso é Agora, uma tem briga. necessidade de estar tá atirando igual retardado na pista? Agora vamos botar isso Não, só me fala, tu tá num. me falando que eu tô errado por ter Ah. atirado. Beleza, mas vocês estão certos então por ter atirado em mim. Sim. E não foi em Então, você, foi no então. pneu, tá ligado? Cara, você quer Cara, saber tava mais? todo mundo na rádio Cara, reclamando, velho, tipo do assim, entre carro. acreditar em Você você ou no Adalgo, eu acredito tinha duas no Adalgo. opções. Pois Você é, tinha então duas não adianta eu opções. falar nada, que você não vai acreditar em nada que eu Se eu não acredito, atiro no pô. seu pneu, Então, ele mas ser morrendo no final da corrida, cara. pra que ele. Tava todo mundo esperando o fim da corrida pra te matar. Deu sorte que você nem foi. É, não, eu imagino que o Koala tava na rádio, sim, que ele tava lá no bagulho também, e pra que tava te falando as paradas. Eu sei que ele tava lá na rádio. É, se Até eu que chamei tu pro ouviu que evento. os caras tava querendo matar. Você tava ligado que a galera já tava querendo pegar você depois do bagulho? Que tava todo mundo te xingando na rádio. Os caras tava maluco. Mas a questão não é essa. A questão que eu tô te dizendo é o quê? Tu. Não, a questão é que Tá, eu vou estar demo tiro em errado. Não você. adianta eu falar nada contra você, Dedé. Quem tá com fuzil é você. Tudo que eu falava, ele pode estar tá mentindo, falando a parada distorcida, você vai acreditar nele. Então, pra mim, não Ah, adianta eu falar nada que eu vou estar tá mentindo, porra. mas vamos botar agora se fosse você aqui no meu caso. Se fosse eu no seu lugar aí, vou a sua galera aqui. Tu ia acreditar em mim, que tô fudido aí, tipo, prestes a morrer? Ou tu ia acreditar na tua galera que tá com você todo dia? Seja sincero. Não, você pode acreditar em quem você quiser, eu também, mas o problema é, não adianta eu falar nada que você não vai acreditar em. Pegou a visão? Você acabou de falar tudo. Então, mas gostei da se. cor de cabelo nova, viu, Big? Aprendeu Mas com se esse você. cara. Se Sempre foi assim, ele tá pô. falando que atirou no pneu. E você tá falando que ele atirou em você, eu vou acreditar em quem tá do meu lado todo dia. Pois é. Isso é o básico. Então não tem Isso nem o que é. conversar, mano. Não tem nem o que Entendeu? você. Tudo que eu falar pra você é mentira, cara. Então não me Não, é pergunta mentira nada. porque ele tá falando o contrário. Pegou a visão? Mas a questão aqui é o seguinte: te atiramos primeiro, certo? Sim. Você veio e devolveu. Sim. Ninguém apanha calado. Agora você tá aqui. E aí? E aí, o que eu tenho que fazer, Como é que ele filhão? resolve isso? Já me Sabe o roubaram problema tudo, disso já tudo? era. Sabe o problema disso tudo? Aí vem falar que eu que roubei fuzil. Eu não roubei fuzil, Sabe não. Eu cheguei lá qual o e problema falei, disso ó, mano, tudo? só pega lá meu carro, teu fuzil tá comigo. Você descer no carro do carro de volta, eu devolvo teu fuzil numa boa. O cara não voltou. Eu não queria roubar fuzil de ninguém, não. Sabe o problema disso tudo, Ah, Big? mas depois a gente chegou a pedir, falaram. Tanto que uma vez que vocês conheceram o Luiz aí, nós chegou a pedir de volta o bagulho, você falou que nós era otário, os caras é quatro. E pegou mais um fuzil, tinha pegado Para, o Dedé. Quem que Atec do falou que outro. vocês é otário, porra? Ah, Eu não, porra, isso aí foi resenhei no pra dia. caralho contigo. Esse cara aqui que não quer resenha com ninguém, ó. Então, aí vocês O cara parece que chutaram vive numa na. prisão, mau humor do caralho. Então, aí Ô, vocês Big. chutaram na rádio e aí mataram o Luiz, tá ligado? Mas, tipo, vocês Não, chegaram a você falar do acha que eu bagulho não queria da. resolver o bagulho, Dedé? Você acha que eu não queria? Você acha que eu não queria resolver, Queria! não? Porra, você acha que eu vivo Queria, mas de não trocar resolveu. tiro, não é? Porra. Não, dava pra tu ter. Vamos Dava, supor porra, que mas é o tivesse no problema radar, aqui, dava pra tu não ó. ter O matado. problema é esse aqui, cara. Não, teu problema Sabe foi qual é o atirar e não problema, Big? matar, Sabe mano. qual é o problema? É que tu age na emoção e Eu! a gente age na inteligência. É por isso que eu tô vivo e você tá morto. O cara tá com o cabelo novo. Deve ter matado ainda. Eu com Vanilla e a Bia morreu. Vanilla, Vanilla. Qual carro, Luiz? Eu tô Carro vivo aqui, viu? Só vi que morreu. do. Mata, bicho. Tô vendo. Não, aquele eu não sei se é o T20 ou a McLaren na praça. Foi o T20 que desceu e quebrou nós. A dor dele Ah, tá, tá tá vivo, em cima tá da viva, ponte, em cima da ponte, tá a nele. Bia morreu. Escuta, Tem uma ponte escuta, na a ponte ponte. mesmo. Caralho. Sabiam de mim, cuzão. Mateu, Dedé, Mateu. Olha, tem. É o. Na placa. Laranjada. Deitado ali ainda, tô vendo ele deitado, tô vendo ele deitado.
cara? E passar aqui pra falar sobre o bagulho. É, na moita da direita, atrás de você, atrás de você, nessa moita aí, ó, da sua frente direita, agora, nessa moita aí. Vamos, caralho. Matou esse filho da puta. Burrão, caralho. Matei. Para aqui pra falar sobre o bagulho. Na moita da direita, atrás de você, nessa moita aí, ó, da sua frente direita, agora, nessa moita aí. Vai. Burrão, caralho. Matou? Que é essa porra aí? Matei. Já vai embora, cidade. Tiro? Vocês quebrou perto? Aonde? Onde? Da praça? É, concessionária. Ai. Construção. Vem. Qual é o carro dos caras? Construção praça, cara. Não, carro. Em cima. Deve estar dropado, trocando tiros. Em cima da arcade, gente. Ah não, aqui. Tá voltando bem, velho. Matei um. Matamos. Ai, esse vai cair, esse separado. Dele. Na garagem. Poxa. Matei um. Calma, que ainda apareceu aqui agora. Calma. Vai. Não chega o tiro. Matei dois. Matei outro. Morri. Matei um. Entra, Miguel. Matou. Ó, esse vai ter FP4. Dois Santos! Matei um! Calma, que ainda apareceu aqui agora, calma! Corre, Bruninho! Porra! Cara, construção praça, cara! Não, carro, cara! Aqui, tu tá atirando nele! É, moça! Deve estar dropado, trocando tiro, show! Cima da arcade, gente! Tá louco, velho. Cara, da garagem, mano. Matei um. Matou. Ó, em cima tem a R34. Sobe. Cato preta deles. Da garagem. Corre, velho. Matei um. Tocou polícia, ponte. Matei outro. Em cima da arcade, gente. Tá lutando bem, velho. Direito. Matei. Muito lag aqui. Matou. Ó, em cima tem a R34. É 34 preta deles? Na garagem, graxa. Matei um. Calma, que ele vai aparecer aqui agora. Calma. Vai. Aqui, mano. Matei outro. Matei outro. Cara, tá muito ruim. O verde é nosso? Bora, Natal. Bora, pega o carro. Cadê tu, Lana? Moto. Bora. Ah, o cara aqui, viado. Como é que é dos caras, mano? Como é que não é lá? Cara, mano. Se você comprar já é lucro, entendeu? Você bota dois tanques, mas tem aqui, ó. Tá. Você pegou já a VTR aqui com o Ibura e o Vovô, né? Vai levar lá pro norte, lá. Ué, robô com o Ibura? Com o Ibura, pegamos a lona. Nós pegamos os caras. Boa. Ajuda aqui, tem PM aqui, vamos ver se vai dar. Onde que é a lojinha mesmo de comprar coisa, né? Por aqui? Deixa eu lembrar onde que é. É por aqui, não é, chat? Me ajuda aqui, viatura aí, viado. Muito. Olha lá. Ah, eu vim na prisão. Ah! Que porra é essa, caralho? Como? Nossa. Tiltei, na moral. Matei. Ponte do... Salva aqui o Henry, salva o Henry, os moleque. Onde, Martola? Matei, hein? Matamos,
mataram o Zim. Espia, pega a direita. Meu Deus. A robôzona aí na frente. Pega, alguém pega a robôzona. Pega lá. Vai, já pula. Ó, oh, aqui em cima, aqui, na esquerda. Em cima ali, ó. Vai dropar. Dropa no cego, Guaxinim. Ali atrás, ninguém no prédio. Passa a foto direita, ali em cima, dali. Da ponte? É, tá não, ponte. É aqui. Isso aí, aí o cara aí dropado aí, ó. Que isso? Matei um. Beleza. Ai, meu Deus do céu, cara! Oh, mais um Marcola. Matei com o Batom Marcola. Os caras estão na moto. Pô, eu sou um carro. Xizai é drone aqui. Xizai é dele. Matei esse horrível do Xizai. Ruim! Matei. Vai. Portuga! O Henrique caiu. O cara é de cabelo azul, de casaco azul tá aqui. Da joalheria, ajuda. Matei. Espera ele começar a bater, Tá onde? Vai. Ó. Sacou? O cara correu, matou. Boa, PD, né? Aham. Vamos, vamos, vamos.